É, e parece que o feitiço virou contra o feiticeiro, e você vai entender tudinho no final desse vídeo. A Globo foi literalmente humilhada pela Conmebol. A Globo, que sempre deteve o monopólio das transmissões esportivas aqui no Brasil, como por exemplo em Fórmula 1, Copa do Mundo, Campeonato Brasileiro, Campeonatos Estaduais e a Libertadores. A Libertadores a gente sabe que já faz alguns anos que está sendo transmitido. A Libertadores a gente já sabe que está sendo transmitido com exclusividade pelo SBT, depois que a Rede Globo não conseguiu firmar, né, ou renovar o contrato com a Conmebol. E olha o que aconteceu dessa vez. A emissora agora foi punida por uma exibição pirata, isso mesmo. O que aconteceu foi o seguinte: é que na semifinal entre Palmeiras e Atlético Mineiro, em que o Palmeiras se classificou para a final, o técnico Abel Ferreira estava dando entrevista ao vivo. E aí o programa Troca de Passes do Sport TV, que pertence aí ao Grupo Globo, retransmitiu essa entrevista ao vivo. E isso é proibido. Isso acabou gerando um mal-estar, né? E na verdade uma punição para a Rede Globo, que agora na final entre Palmeiras e Flamengo está proibida e todos, exatamente isso, todos os seus repórteres, seus jornalistas, todas as suas credenciais foram vetadas. Então a Rede Globo não vai ter ninguém no campo para cobrir essa final entre Flamengo e Palmeiras. Sabe o que é mais icônico? Que até hoje todas as restrições por não detenção de direitos, né, direitos autorais, tinham sido criadas por quem? Pela própria Rede Globo. Então agora o feitiço virou contra o feiticeiro e a Globo está provando do próprio veneno. Deixe aqui nos comentários aqui abaixo o que que você acha dessa situação. A Globo, que sempre teve um monopólio, sempre foi o um império aí das transmissões esportivas, está ruindo a cada dia, com cada vez mais jornalistas esportivos renomados saindo da empresa. Então deixa aqui seu comentário aqui abaixo, não esquece de se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações. Até mais, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.